Olá! Você sabia que o Brasil está se tornando o maior produtor mundial de florestas plantadas de mogno africano? Bem, eu me encontro aqui na Casa Cor Minas, onde mostrarei para vocês a feliz aplicação desta madeira nobre em alguns espaços projetados por arquitetos e decoradores. O resultado surpreendente destes postais é fruto da parceria da Associação Brasileira dos Produtores de Mogno Africano com a mostra que acontece aqui no Palácio das Mangabeiras. Com vocês, a madeira estrela da Casa Cor 2021. Para mostrar toda a beleza dessa madeira, a Associação Brasileira dos Produtores do Mogno Africano tem participado em seus 10 anos de existência de divulgações diversas nas melhores exposições e eventos no Brasil. Desta forma, vem mostrando aos designers, marcenarias, arquitetos e todos que participam dessa cadeia madeireira todo o seu potencial para decoração de interiores em forros, pisos, móveis sofisticados, painéis, instrumentos musicais e muito mais. Dentro deste propósito, o mogno africano não poderia ficar de fora dessa edição da Casa Cor. E, dessa forma, passamos a mostrar para vocês como alguns dos espaços onde profissionais usaram de toda a sua criatividade para seus projetos. Confiram! A entrada principal tem a assinatura da Greco Designer, onde foi montada uma instalação com mais de 500 peças de cobogós. Cada peça leva o desenho cortado a laser de um orixá. Esse tema foi escolhido para unir a origem africana do mogno à cultura dos povos da África. E o melhor de tudo, que essas peças estão à venda aqui mesmo, dentro da Casa Cor. Na loja da A Casa Original, de Pedro Andrade, que é um parceiro da associação, estão vários objetos de mogno africano assinados por designers de todo o Brasil. Vale a visita! Unindo a bilheteria à loja de essências Mel Bruxas, está um pergolado de Andréia Pinto Coelho, peças maciças em montagem da madeiraria. Como um postal do lugar mais badalado da Casa Cor, o Bar da Piscina está um enorme banco de mogno africano de 14 metros com um brise que o acompanha e o moldura. Essa lindíssima criação é resultado dos arquitetos Cíntia Viana e Daniel Tavares. No espaço do Sebrae, o mogno está por toda parte, nas prateleiras, nos adornos, na premiada cadeira de Gil Vasconcelos, nas esquadrias das portas e nesse sofisticado balcão, dando aconchego a essa loja essencialmente mineira. Esse projeto teve assinatura de Cíntia Silva. Bacana, né? Mais uma informação. Mogno africano, madeira que chegou ao Brasil há mais de 40 anos, vem com uma pegada totalmente sustentável. São florestas planejadas para corte final aos 18, 20 anos, com produção legal e com fins comerciais. Com isso, minimizando o desmatamento das florestas nativas, cada vez mais proibidas de corte e que precisam ser preservadas. Super, não é mesmo? Salve o mogno afro-brasileiro! Não posso deixar de agradecer ao Paulo Navarro essa apresentação maravilhosa que fez dos nossos objetos, dos espaços dos arquitetos para os quais nós fornecemos o mogno africano. E agora, para fechar com chave de ouro esse programa lindo, vocês vão ver um vídeo institucional da Associação Brasileira dos Produtores de Mogno Africano, em que vocês verão a procedência dessa madeira, as florestas plantadas por todo o Brasil. Uma nova madeira no mercado. Uma chance de fazer diferente. Você está pronto para toda a potencialidade do mogno africano? Para escolher uma madeira sustentável com mais de 50 mil hectares já plantados? Para minimizar o desmatamento de florestas nativas? Para trabalhar com a beleza das catedrais e a variedade das tonalidades? Estamos entrando no sofisticado mercado de madeiras nobres, ofertando mogno jovem, proveniente dos primeiros cortes das florestas. Já utilizada livremente pelos mais renomados designers e arquitetos, presente nas melhores mostras de decoração e arte. Sua versatilidade se apresenta na fabricação de móveis, portas, janelas, forros e painéis,
objetos utilitários, instrumentos musicais e até onde a sua imaginação alcançar. Você vai se apaixonar por essa madeira.